Fortaleza fica mais um ano na terceira divisão. E como sempre, atacamos, não fizemos gol e agora estamos fora. Não tem jeito. Então agora levanta a cabeça. A vida continua. Temos aí. Acho que não tem parada, não tem parada. Pelo jogo. Tem que pedir desculpa. Só pedir desculpa à torcida. E o Fortaleza, mais uma vez, fica pelo caminho, não consegue o tão sonhado acesso. 7 anos de frustrações e de batidas na trave. Mas eu vou voltar. Pode ter certeza. Pode gravar essa entrevista. Que eu vou voltar e eu vou levar. Eu vou levar essa taça pro Brasil, porque eu tô representando aqui, cara, milhares de pessoas que um dia acham que não vão conseguir realizar o sonho. E eu vim de baixo, mano. E eu cheguei até aqui, mano. Se eu cheguei, mano, pode ter certeza que Deus vai me honrar um dia. E é isso, mano. Vamos pra cima, vamos dar a volta por cima. Eu perdi tudo. E eu vi muita gente rir de mim. Eu vi muita gente rir de mim, eu vi muita gente falar que eu tava acabado, mas... Eu entendi que a vida não é as grandes vitórias, e sim pequenas vitórias diárias. Uhum. Isso que faz a gente, o mais importante é a caminhada. Isso faz mais sentido pra mim. A maturidade não tá na idade. Não. Você tem 28 anos, mas por que você já tá maduro? Por causa das experiências vividas. Tem gente que tem 40 anos e não tem maturidade alguma. E não são só experiências minhas, experiências que eu vi. Todo mundo tem que sentir o baque de uma decepção, mas tem que se refazer o mais rápido possível. Porque a gente tem que ser muito mais apaixonado pelo futuro do que pelo passado. É, concordo. É tipo dirigir num carro, né? O para-brisa é grande e o retrovisor é pequenininho. Uhum. Pro passado ser só uma referência, mas você tá olhando mesmo pra frente. Tem que olhar pra frente. Então, nunca reclame do que você tá passando, porque sempre tem pessoas em situações piores e elas estão aprendendo com as situações de quem tá reclamando é você. Quem reclama fica pra trás. Pode parecer o fim do mundo agora, mas tudo vai fazer sentido depois. Pode parecer que tá acabando agora, mas depois as peças vão se encaixar. Às vezes alguém saiu de perto de você e falou: meu Deus, como essa pessoa me abandonou? E Deus te responderia: é porque eu escuto conversas que você não ouve. Deus vai te mostrar o porquê você tá passando pelo que tá passando. E quando você passar por outras dores, não desanime diante delas, porque você sempre vai ter um lugar maior para continuar escalando. Casamento é assim. Por vezes, ficam na cara paixão e preocupação. Heterogêneas, mas dessa vez misturadas pela força do amor. E qual a receita para saborear pela primeira vez uma vitória no mata-mata? Os ingredientes estavam todos ali, na mesa. Com esforço, os olhos se abriram para a novidade. Ainda que discretamente, ou acordar de um sonho que pode estar próximo. Então, naquele momento de coragem, a paixão fica entre os dentes cerrados, lado a lado, de mãos dadas, ainda que o olhar distante revelasse frieza, estava na cara que era coisa de pele. Um abraço com raiva, um desabafo a plenos pulmões. Mais 90 minutos, enxugando lágrimas, esperando o final feliz. Até ouvir o apito final, para invadir o campo aliviado. J.
chegava ao fim o sofrimento da terceira divisão. Lágrimas, faltaram palavras. Se não deu para explicar, o agradecimento fez parte. Não, cara. Você viu que nós passamos o ano inteiro, cara. Glória a Deus, glória a Deus. Esse aí é pro Senhor, meu Deus. Defesa cortando, vai voltar, botou no chão, Iago. Acabou! Acabou! Acabou o sofrimento! Tchau, Série C! O Leão subiu! Sobe, Leão! Sobe, Fortaleza! Esse lugar aqui não é seu, Fortaleza! O Fortaleza encerra o sofrimento, o martírio! 8 anos difíceis! Os 8 anos mais duros da história do Fortaleza! Toda espera tem seu fim! Todo sofrimento tem seu fim! Esse grito que tá preso pode soltar, torcedor do Leão! Pode chorar, torcedor do Fortaleza! Bota isso tudo pra fora! Esses 8 anos de drama! Extravasa, torcedor do Fortaleza! Esse momento é seu! Você passou 8 anos sofrendo, mas você não desistiu! A sua camisa pesa! O seu clube é gigante! A sua torcida é imensa! Parabéns, Fortaleza! O Fortaleza está de volta à Série B do Campeonato Brasileiro! Bom, festa no gramado, os jogadores do Fortaleza vão pra torcida, vão pra galera tricolor. Vamos abrir o fim de papo. Leonardo Baran tá prontinho no estúdio do fim de papo. Vamos abrir o fim de papo. Nós vamos mostrar dentro do fim de papo toda essa festa no gramado. O Lúcio Flávio desaba, vai às lágrimas. Baran, vamos abrir o fim de papo. O Leão subiu, o Fortaleza tá na Série B. É festa tricolor aqui em Juiz de Fora, Baran. Depois de 12 anos longe da Série A do Brasileirão, o Fortaleza vai voltar à elite do campeonato, graças a um ex-goleiro famoso. As marcas no rosto não escondem. O futebol está na vida dele faz tempo. Essas marcas, as rugas que ficam, né, e tudo, da idade, do tempo. Agora, as marcas da vitória, essas são para sempre. Não envelhecem nunca, né? Não envelhecem nunca na memória daqueles que viveram. Mas como treinador, a passagem foi curta. 6 meses de convivência, com algumas vitórias e muitas críticas. Só tem 2 anos que ele pendurou as chuteiras, deixou o gol para trabalhar como técnico no banco de reservas. E agora no Fortaleza, Rogério Ceni está bem perto de conquistar o seu primeiro título brasileiro como treinador de futebol. Colocar um quadro na parede é sempre escrever história. E é para sempre, né? Depois de conquistar o acesso à Série A com 4 rodadas de antecedência, o Fortaleza de Ceni pode confirmar o título da Série B amanhã. Se vencer o CSA em casa e se o Avaí não derrotar o Atlético Goianiense. A Arena Castelão deve receber mais um bom público, como tem sido comum nessa temporada de recordes na arquibancada e comemorações pelo centenário do Fortaleza. Não é todo dia que você tem a oportunidade de tentar um título, de ser campeão e viver uma atmosfera criada dentro do Castelão como é feita com a torcida do Fortaleza. Para o clube que subiu da Série C para B e da B para A em 2 anos seguidos, agora é festa a cada jogo. Série B 2018. É, amado tricolor, pode chorar, torcedor. Desafoga. Essa eletricidade que toma conta aqui do estádio Castelão, que deixa o pelo arrepiado, tamanho da gente. Vejam isso na tela do Sport TV para todo o Brasil. Uma chuva de papel picado neste instante no Castelão. Quando a imagem fala por si. Belíssimas imagens do Campeonato Brasileiro de 2019. A recordação na despedida do ano mais emblemático na vida leonina. 1, 2, 3 milhares de celulares apostos.
Todo mundo queria levar esse momento para a eternidade. Aparelhos que ajudaram o espetáculo das arquibancadas ser ainda mais bonito. As lanternas proporcionaram um novo show de cores. Castelão iluminado pela torcida do Fortaleza. Fica a comemoração do encerramento de um campeonato bem marcante para os leoninos, com Rogério Ceni sendo reverenciado pelos próprios jogadores. O palco de tantas festas lindas, a Arena Castelão, recebeu mais uma tarde e noite inesquecível na vida do Fortaleza. Numa despedida de gala do Campeonato Brasileiro 2019, assegurada a permanência na primeira divisão em 2020 e garantida uma vaga na Copa Sul-Americana pela primeira vez do Fortaleza, vai disputar um torneio internacional oficialmente. Vai para a Sul-Americana em 2020. Fique com essa lindíssima imagem do Castelão. Olha, de coração mesmo. A sutileza do movimento do Pikachu disfarça, mas não esconde. O sorridente Iago vira de lado, fecha o sorriso para ajudar a engolir a emoção. A lágrima enche os olhos, mas é contida. E a emoção volta em forma de sorriso. O experiente Wellington Paulista sabe o motivo. É bizarro que uma festa gigantesca esteja acontecendo e você nem sabe que tem mais motivos ainda para comemorar. Você é quarto colocado no Campeonato Brasileiro. Foi quarto, acabou? Acabou como nunca na história de um time nordestino na era de pontos corridos do Campeonato Brasileiro. Acabou com todos os recordes possíveis batidos. Só que números, estatísticas pouco interessam na verdade. O Fortaleza Esporte Clube fez um Campeonato Brasileiro humano, de luta, muitos acertos. Preocupado não com o destino, e sim com a caminhada. Mesmo que o passo seguinte trouxesse poucos ganhos, além dos já garantidos. Agora é o foco, o próximo partido Bahia. O Globo Esporte não começou com as melhores imagens da festa na Arena Castelão, porque você, tricolor, já tem todas elas guardadas na memória. E graças a essa noite, refrescar a memória vai ser um exercício de orgulho e resistência para segurar as lágrimas. Rapaz, se eu soubesse a felicidade que eu tô agora. Não vai ter outro jeito. E que festa fantástica na Arena Castelão. Que momento maravilhoso, proporcionado pelo torcedor do Fortaleza. Curta você também essa festa mágica do Leão do Pici. Conturbado, né? Muitos anos na Série C. E isso aqui é emocionante. É só você filmar agora aqui, né? E você vai ver a felicidade que todos nós estamos sentindo. Luiz Felipe Freitas, você vai começar a tocar o último lance, mas é impossível para um ser humano que tenha o mínimo de sentimento não se arrepiar com o que está acontecendo na Arena Castelão. O que está acontecendo nesse momento, numa das praças esportivas mais fantásticas desse país, é um negócio inesquecível para quem é apaixonado por esse negócio chamado futebol. Por essa terra chamada Estado do Ceará, por essa região chamada região Nordeste, por esse país apaixonado pelo futebol como é o Brasil. E eu vi tudo isso de perto, o sofrimento de uma Série C que não era o lugar desse clube, a glória da conquista da Série B,
O 2019 mágico, com mais títulos, com uma competição internacional no caminho, degrau por degrau, ano após ano, o Leão vai subindo cada vez mais. Na Arena Castelão, três divisões separavam o Fortaleza desse sonho. Era impossível no papel, parecia impossível quando o Juventude em 2016 prolongou o sofrimento do Leão numa Arena Castelão lotada. Parecia impossível quando um gol bastava para subir contra o Brasil de Pelotas e esse gol não saiu. Tudo isso parecia impossível, mas com muito trabalho, com pé na porta, com organização, o Fortaleza transforma o sonho em realidade. As probabilidades eram pequenas, mas o sonho era gigante. Fortaleza, alô Leão, Abras Espanhol, o Fortaleza está na Libertadores da América 2022. Luiz Felipe Freitas, nós vimos tudo isso, nós contamos tudo isso e nós estamos sentindo tudo isso. Eu consigo daqui, Luiz, tem torcedor invadindo o campo querendo pegar a camisa. Eu consigo daqui sentir tudo que está passando na cabeça do torcedor do Fortaleza, porque nós contamos essa história de ponta a ponta. E vou te falar, Luiz, é para chorar mesmo, é para desabar em lágrimas mesmo, porque a história é linda, é lindíssima, Luiz Felipe Freitas. E foi maravilhoso contar essa história nos últimos anos.